Boa tarde, Brasil. Estamos de volta. Olha aí, ó. Quem disse que a gente não ia voltar, hein? Quem disse que ia ter jogo novo pra jogar? A Já. gente não ia. Hoje, sem mais delongas, estamos começando Elden Ring. Esse jogo aí, piruleta. Vamos ver qual é que é, né? Vamos ver se dá pra gente ter mais de boinha. O jogo aqui é aparentemente muito bem otimizado, roda super leve no computador. Então vamos ver aí, né? Vamos ver qual é que é. Olha aqui, ó. Eu não fiz muita coisa, eu só passei do trial aqui, né? Do tutorials, bacharel tutorials aqui no começo. Aqui, olha que bonito. Olha essa árvore de luz, hein? Olha lá. Olha só, olha esses galhos. O jogo é bonito, tá? O jogo é extremamente aesthetic. Olha isso, bicho. O jogo é bonito, hein? E jogo roda bem, hein? Olha lá, ó. Olha isso. Olha que. Eu não sei nem para onde que vai nesse jogo. Só sei que ele é de mundo aberto. Vamos lá. Ok, eu escolhi uma classe que eu nem sei se é boa, mas vamos lá, né? Para mim foi a mais. Para mim tem que ter escudo e tem que ter espada. Então, se não tiver escudo, não tiver espada, para mim não vale. Ah, tem que jogar de maguinho. Foda-se. A gente vai jogar o que quiser, né? Olha aí, ó. Descansar. Ah, aqui eu já descansei, né? Isso aqui eu já tinha ativado, né? O jogo é muito bonito. Aqui, ó. Passar o tempo. Braços. Memorizar feitiço. Eu tenho feitiço pra memorizar? Não, né? Espaço de memória. PF86. Ok, né? Ok. Beleza, não, aqui. Vamos sair, né? Beleza, vamos falar com essa pessoa aqui. Olá, pessoa. Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring? Elden Ring é o Pristino, Of course né? you Pristino. have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation. To the round table hold, you are fated, it seems, to die in obscurity. Mas sim, velho, eu tenho que. Luckily for you, however, Aham. there is one shining ray of hope. O cara lá embaixo. The maidenless, me, Vare. Vare. Take care to listen. Are you familiar with grace? Sim. The golden light that gives life to you tarnished. You Sim. may also behold its golden rays pointing in a particular direction at times. Ah. That is the guidance of grace, the path that a tarnished must travel. Indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you tarnished to the path you are meant to follow, even if it leads you to your grave. Caraca. Grace's guidance to Castle Stormvale, over on the cliff, the home of the decrepit demigod Godric. Caraca, isso é o André, boa tarde, querido. Tamo junto. Caramba, velho, olha isso, aponta pro castelo, né? Ou seja, vou ter que ir para aquele. Vamos lá, né? É isso, sem mais delongas. Vamos lá. Não tem muito o que ser feito, não. Olha, mano, a graminha aqui. Que bonito, hein? Olha aí. O jogo é bonito, hein? Olha. Mano, eu não tenho como enfrentar aquele cara, tem? Eu acho que não, né? Olha isso, velho. Olha a armadura do maluco. Até mudar o gráfico aqui, velho. Caramba, bicho. Vou voltar aqui, ó. Calma. Caceta, velho. Tudo no alto tá bom. No alto só tá bom. Caramba, velho. Pô, muito doido, tá? Adquirir matéria fruta de roa. Não dá pra enfrentar aquele maluco ali, né?
Caramba, bicho. Fragmento de ruína. Vamos pegar, né? Caceta, velho, olha. Porra, é bonito demais, hein? Vamos nem puxar treta com aquele maluco ali, não. E aqui? Igreja de L. Beleza, aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. Cara, os controles são muito ruins, cara. São zero intuitivos. Usando o mapa, pode viajar. Ah, legal. Tranquilo. Ah. You're a tarnished. I can see it. And I can also see that you're not after my throat. Then why not purchase a little something? I am Carly, purveyor of fine goods. Olha aí. Produtos de qualidade, tá? Comprar. No meu relógio você pode gastar runas para comprar diversos itens. Você também pode vender itens. Legal. Adaga de arremesso. Cara, quanto de grana que eu tenho? Eu tenho 595. Vale a pena? É isso que eu me pergunto. Bilhete frasco de lixo magnífico. Ruínas de ponto de paragem. Livro de recesso de guerreiro nômade. Materiais de produção, todos os itens. Caramba, velho, eu nem sei o que comprar, que eu não sei nem se vale a pena comprar, né? Bilhete breve transmitindo conhecimento. Isso aqui vale a pena? Vamos comprar esse aqui, velho. To do business. Tamo junto. Você pode equipar armas, beleza. Cadê o item lá que eu peguei? Inventário. No menu de inventário você pode. Beleza, obrigado. Cadê o papel lá que eu comprei, hein? Fortalecendo as armas em uma forja, você pode gastar runas e pedras de forja, legal. Pedras de forja, ok. Fortalecer arma. Onde você pode gastar runas e pedra, você pode... Legal, fortalecer até mais 3. Olha, dá pra fortalecer a espada 17. Caramba, interessante, muito interessante. Pra cá aqui, ó. Vamos ver aqui o negócio, né? Pô, comprei um papel ali. Espero que aquele papel seja alguma coisa aqui, ó. Memorizar feitiço. O papel foi aquele que eu comprei então, velho. Serviu de nada? Negócio que eu comprei? É isso? Pra onde foi? Eu comprei isso aqui, ó. Um bilhete frasco de lixo magnífico. Pra onde foi? Eu quero saber pra onde que ele vai. Goodbye for now. Inventário, status, mensagens.
Não sei pra onde que foi o negócio, velho. Ó, equipamento não foi. Eu não sei pra onde foi, eu só gastei meu dinheiro. Tranquilo, né? Vamos subindo. Cara, eu acho que eu tenho que subir, né? Algo me diz que eu tenho que ir pra aquele castelo. Que é pra onde as graças estão apontando, né? Não é isso mesmo? Cara, mas é muito bonito o jogo, velho. Olha isso. Tem uma água aqui, ó. Eita porra. Aquilo ali é bicho, não é não? Ó. Ler mensagem. Inseto adiante. Cancela. Ler a mensagem. Não sei o que eu posso enfrentar, velho. Será que esses bichos eu consigo matar? Parece que sim, né? Esses daqui estão parecendo mais bicho normal, né? Aí, ó. Pô, esses caras estão nem me atacando, bicho. Aí é foda. Me sentindo meio... Eu mal de bater nesses caras aqui, hein? Fragmento de ruína. O grupo de amigos abasteceram essas frases. De tipo de frases sebas. Legal, você não pode abastecer mais de frases. Tranquilo. Ah, isso aí é bicho normal. Pô, tá chovendo, mano. Cogumelo. Olha o que que tem aqui, velho. Mensagem. Primeiramente, fera. Fechar aqui. Inimigo adiante. Olha, dá mó ênfase assim, né? Abrindo a porta. Atacumbas. Isso compensa muito não, né? Onde que upa, hein? Não é na coisa que upa? Olá. Uma morte apropriada significa retornar para a Tévora. Tenha paciência, até que a hora chegas aí se chama o seu nome. É isso. Caralho. Olha. Olha isso. Que é isso, velho? Que é isso? Olha isso. Caraca, olha isso, velho. Caramba, bicho. Eu não consegui fazer nada. O bicho mais difícil até agora, hein? Caceta! Peraí, onde que tá? Ah, ainda bem que tá bem aqui, hein? Cara, até esqueci onde que usa o item. Ah, é no R que usa o item. Beleza, não tenho que usar espada e escudo, né? Vem agora que eu tô ligeiro, vem.
bicho. Olha o outro ali, ó. Vou usar aqui minha poção, né? Vem. Vem. Ah, parece que você não é tão forte assim, não é mesmo? Caramba, tinham dois aqui, velho. Olha. Resina de raiz. Nem sei se vale a pena vir pra cá primeiro, né? Eu não sei, eu não faço ideia. Olha que bonito, velho, quando você sai. Pô, o jogo é belíssimo, hein? Olha, velho. Aqui não, safado. Flor de folha caída. Cara, eu não sei pra onde tem que ir, né? O mapa é aqui, ó. Beleza. Caraca, bicho. O mapa é gigante, tá? É aqui, fragmento pega também. Anoitece? Não tá me parecendo que anoitece, né? Não tá me parecendo bem um jogo um tempo, né? Explorar tudo ali, vamos ali naquele cantinho, né? Ele não pula. Ah, porra, olha o tamanho do cara lá embaixo. Mano, tem uns bichos gigantes aqui, velho. Quero ver se um dia eu consigo matar eles, né? Essa minha espada velha e meu escudo quebrado. Mano, eu achei que pulava, velho. Caramba, ele pula no F, velho. Ele pula assim, velho. Enrola no espaço e pula no F. Ele pula no F, mano. Cara, sem maldade, eu vou colocar o rolamento. Ó. Definição de tecla. Ele vai rolar. Aqui, ó. Puta, não dá, mano. Não dá pra colocar no scroll. Revolta, não adianta. Vou deixar assim mesmo, né? Aqui, ó. Redefinir. Ó, então volta pro padrão, né? Tranquilo. Aqui é o... E aqui ele pula, beleza, tranquilo. Cara, a gente tem que subir ali, não é? Naquele castelo? Vamos lá, velho.
E esse inseto aí, será que a gente consegue matar? Mas tem um bicho ali, ó, na água. Ah, não. Ali é só um crânio. Pô, o bicho aí é chato, pelo jeito, hein? Deixar pra lá, né? Ali, ó. Esse cara aí é um soldado, não é? Esse cara é um soldado. Vem, safado, vem. Ah. Ele é forte, hein? Aguentou bastante pancada. Opa, tem mais um ali, é isso mesmo? Um sentadinho ali, ó. Vamos nele, vamos nele. Acho que agacha. Safado. Pô, os caras não dropam nada, bicho. Os caras não dão uma espada, não dão um escudo. Meu tempo não era assim, não. E aí, é um crânio? Porra. Caverna aqui, ó. Aí, ó. Caverna do Arvoredo. Foca na graça. Graça perdida, descoberta. Legal. Caramba, hein? Vou nem entrar, né? Eu não comprei uma tocha. Caramba, velho. Vem. Vem, safado. Pô, o modelo é bonito, hein? Cara, onde que agacha? Já me esqueci onde que agacha. Ah, é no X que agacha. X que agacha. Tá dando 64 de XP, hein? Bastante XP. Pô, por aqui não sobe lá? Achei que por aqui subia. Ixi, é por ali, ó. Caraca. Pô, mas tem um cara ali embaixo, ó. Vamos. Ali, ó. No X que agacha. X. Seba. Pô, os caras não dropam nada, bicho. Sem maldade. Um barulho, hein? Tô escutando uma musiquinha. Escaravelhos de lágrimas, as escaravelhos de lágrimas carmesim cerúlea. Derrote-os para. Ah, no entanto. Legal. Ah, entendi. Pô. Obrigado aí, né? Achei que era algum bônus aí, um prêmio. Pelo jeito, não.
Ali foi de onde eu vim, né? Eu passei ali. Ele me viu? Ele me viu, hein? Agora é a hora da batalha. Eu achei que ele ia ser mais difícil, né? Até que não. Achei que era outro ali, ó. Aquele cavaleiro tá por aqui, né? O cara que tá montado. Eita porra, como que eu enfrento isso aí, velho? Olha. Pô, como que eu enfrento isso aí, cara? Eu não tenho ataque long range. Caraca! Olha aí! Runa dourada, ok. Caramba, velho, é gigantesco o mapa, hein? Águia ali voando. Me parece que eu vou ter que ir por aqui por baixo mesmo, né? Olha que da hora, velho. Excremento dourado. É, me parece que eu vou ter que subir por aqui, né? Porque tem todo um caminho. Puta, ali já tem um soldado. Aqui já tá me parecendo um lugar mais difícil, né? Olha aí, ó. Aqui já me parece meio que uma base, né? Ah, tem uma fonte ali, ó. Uma... graça. Oi, tem uma mensagem aqui? Ainda sem estômago. Ok. Legal, legal. Caramba, velho. Cutscene do nada. Greetings, traveler from beyond the fog. Salve, Masters. Boa tarde, meu querido. E aí, tranquilinho? Pô, valeu aí, velho. Como é que tá essa força? Nice, aí sim, hein? Tá jogando esse também, né? Jogão, mano. I offer you an accord. Opa, quero. Ele me ofereceu uma espada e um raio laser. Have you heard of the Finger Maidens? Sim. They serve the two fingers, offering guidance and aid to the tarnished. But you, I am afraid. O anel do prestígio, exatamente. I can play the role of maiden. Muito bom. Turning runes into strength. Transformando runes. In your search for the Elden Ring. You need only take me with you.
to the foot of the Erd Tree. Tranquilo, vamos. Aceito, claro. Summon me by grace to turn runes into strength. Ah, another matter. Legal, hein? I bequeath to you this ring. Opa! Apito de corcel espectral. To traverse great distances. It will summon a spectral steed named Torrent. Torrent. Torrent has chosen you. Porra, valeu, Torrent. Treat him with respect. Para sempre. Que grande cavalo que eu acho. Esse mesmo, né? Jogos, filmes, músicas. Grande cavalo. Subir de nível. Turn your runes to strength. Let my hand rest upon you. For but a moment, share them with me. Que your thoughts, ela continua your falando. Ambitions, demorou. The principles you would follow. Cara, eu não faço ideia do que eu upo aqui, velho. Ó, meu boneco tem bastante destreza. Se eu upar força, vitalidade. Opa, fortitude. Vigor, carga máxima. Legal. E força. Eu não sei o que eu upo, velho. Ah, destreza upa o dano da arma, velho. Cara, acho que eu vou aumentar o fortitude, né? Que aumenta o meu vigor e a minha carga máxima aqui, ó. Caramba, eu matei um monte de bicho, só upei um nível. Frascos passaram o tempo subir de nível. Acho que é isso. Ela simplesmente sumiu. Você pode desmontar usando o apito de novo, pressionando X. Use o apito. O apito é no X? Ah tá, o apito eu tenho que... A partir da bolsa no mesmo pessoas pode equipar seis. Beleza, obrigado. Ah, eu tenho que equipar aqui o apito. O apito não tá equipado. Aqui, ó. Apito do corcel. Eita porra! Eu achei que... Olha, mano! Isso aqui não é bem um corcel não, tá? Com esses chifres aí, isso aqui é mais um... Mais um jumento do inferno, né? Pô, mas ele é bonitinho, hein? Caraca, da hora. Cadê? Vamos colocar o item aqui, né? Rotacionar, classificar, mudar... Abandonar, Como que eu equipo ele no menu, velho? Onde que é o quick menu? Equipamento. Ah, deve ser aqui, né? Só que eu botei ele no lugar errado, né? É, eu botei ele no lugar errado. Interessante, calma. Vamos tirar ele daqui, beleza. Deve ser aqui, ó. Pô, ainda tá no lugar errado, velho. Eu quero que ele fique na parte de cima. Eu quero que ele fique na parte de cima. Ó, espada, né? Acho que não dá. Não, beleza, deixa ele aí mesmo. Ai, foda-se. Olha, ele é rápido, hein? Olha, no espaço ele dá um dash. Oi, ele é bonito, tá? Ele pula também? Ah, ele pula. A patacada aqui. Oh, god damn, tirei minha espada. Isso. Ah,
Dá pra atacar os caras com ele, né? Ah, tá pensando o que eu tô pensando, né? Tinha um cara aqui, cadê ele? Toma, safado. Sai daqui vocês também. Vem lixo. Sai, vem. Ai, caramba. Ele já... aqui não. Ai, caramba. Se matou meu cavalo, eu vou ficar puto. Puta, matou meu cavalo, será? Ai, sai daí, sai daí. Sai daí, rolada pra frente. Onde que usa o item? É no R. Isso, garoto. Opa. Por que que eu fui puxar treta logo com vários, hein? E não. Hoje não, safado. Pô, os caras não param de me seguir, hein? Aqui você. Vem agora, vem palhaço, vem. O pior que o ataque dele é forte, hein? Ah, mas não é tão forte assim, não é mesmo? Pô, espero que meu cavalo não tenha ficado chateado, hein? Sem querer, a gente entrou numa luta, né? Ele tomou umas pancadas, aí é foda. Tem que me acostumar com esse controle aqui, eu acho bem confuso, hein? Tranquilo. Encheu meus. Beleza. Acabou, tem bastante cara aqui, hein? Caramba, velho. É indicado eu fazer essa treta aqui, bicho? Eu posso simplesmente pular? Porque tem muito cara aqui, velho. Tem muito bicho aqui. Ó, que nem, ó. Como que ele me viu? Ah, tá. Ele tem um lobo. Vamos dar uma volta nele aqui, né? Vem, safado, vem. Vem. Você não é tão forte. Ô, caramba. Hein? Também não é tão forte, lobo. E você? Você sim é mais forte. Ruínas em frente ao portão. Ou seja, é por aqui mesmo, né? Eu tô no caminho certo. Olha ali, ó, tem mais ali, velho. Maluco, bem aqui, ó. Shhh. Pega esse safado aqui, ó. Shhh. É isso, esse cara com a lança aqui, ele tá... chateadão, hein? O cara tá com lança aí escuro, velho. Olha o tamanho da armadura dele. Vem, palhaço, vem. Vem. Isso, vem pra biometria.
Caramba, ele tampou meu ataque, velho. Eu acho que esse cara aqui não é pra enfrentar, não, né? Ele não me parece um bom... E ele vai ficar me seguindo agora, pra sempre. Dá licença. Ah, é hoje não. Cara, eu vou dar a volta. Pô, pior que tem um dele ali, né? Caramba, bicho. Ah, mano, não é possível. Eu dei o ataque, velho. Eu dei o ataque, não é possível. Atrai ele pra cá, né? Vem. Vem, safado, ataca. Esse daqui é fácil, né? Só não dá pra matar aquele que anda ali no meio. O que anda ali no meio, ele... Impossível, tá? Aí, esse daqui dá também, ó. Baú de tesouro adiante. Mangual. Vem. Será que o mangual é bom de usar? Ah, o meu boneco não usa. É possível usar esse item de forma eficaz com os atributos atuais. Ah, tá. Peço perdão, então. Ah, e mesmo assim ele equipou. Ele falou que não era possível e equipou. Pô, queria dropar uma roupinha desse cara, hein? Pô, aqui é um bom lugar pra upar, hein? Mas o tenso é que toda vez que você para pra... Pra encher a vida dos inimigos nascem, aí fica difícil, né? Um baú aqui, será? Busque Lorde. Aí, ó. Esse era o ataque que eu queria. Da grande do Lorde. Também não serve, né? Cara, eu vou vender tudo isso aqui, né? Ficar com esses equipamentos não servem nada. Não servem pra mim.
E aí, qual que é a boa? This tiny golden aura is the grace of the Erdtree. This light once shone in the eyes of your tarnished brethren, but now it is all that guides you. Also, I hear you can see them, can't you? The rays of grace that guide you through your burden. Caraca, doideira, hein? Shall I turn your runes to sim. strength? Sim. Let my hand rest upon you. For but a moment, share them with me. Your thoughts, your ambitions, the principles you would follow. Aumenta um pouco de vida. Vigor, carga máxima. Descoberta, sagrado. Aumentar a vida, né? Destreza, aumenta muito de dano, velho. Caraca. Um pouquinho de vida, né? Sempre bom aumentar a vida. Cara, aqui é o caminho que eu tenho que ir mesmo, né? Portão da tempestade. Busque circulando. Eita porra! Sério? Pô, caramba. Pô, tem um cara ali. Tem que matar primeiro o que ataca de longe, né? Eita! Você está de sacanagem comigo. Mano, olha o tamanho desse bicho, velho. O titã é colossal aqui, ó. Pô, pior que eu vi um personagem que não ataca de longe. Eu sabia que eu tinha que ter pego um personagem de longe que ataca de longe. Vem aí, ô colossal. Mano, como que eu vou matar esse cara, velho? Sem maldade. Assim. E a espada dele, eu consigo dropar? Não é tão rápido. Vem lixo, vem. Ataque pegou em tudo que é lado, velho. Como assim? Você não é páreo para mim, não é mesmo? Pegar esse aqui, ó. Ah,
ataca agora. Ai, caramba, ele ataca sim. Ah, olha que safado. Caramba, velho. Tá de sacanagem. Ô, cara, tem outro aqui, ó. Que é isso, velho? Ô, o Raiden aqui, o Liu Kang. Caramba, bicho. Cadê? Acabou minha poção. Tem dois ainda pra matar. Aí é foda. Tem mais um? Oh, oh, fica spawnando, é isso mesmo? A gente vai ter que ir pra cima assim mesmo. O meu outro pote faz o quê? Esse frasco de lágrimas cerúleas, eu não sei. Mano. Sem maldade. Tem lixo. Tem. Pô, não vou matar aqueles dois ali não, velho. Vou largar a mão. Sai daqui. Fala comigo não, dá licença. Fala comigo não, por gentileza. Só tem como encher a vida usando essas poções ou masters? Ou eu consigo fazer umas comidinhas também? Não faço ideia, mano. Tá escrito aqui. Dente invocando. O quê? Puta merda, mano. Aí você está de sacanagem comigo. Ai, caraca. Olha isso. Ah, tá de sacanagem, velho. Pô, aí não, aí você zoou. Me segue até aqui, ó, vem. Pô, velho, tem esses dois caras aqui. Vou ter que matar eles, não adianta. Vocês não são páreo para mim. Opa, peguei um bagulho aqui, hein. Manoplas do Soldado de Godric. Ah, garota. É mais pesada. Robustez. Pô, mas diminui muito minha robustez, hein, mano. Pô, aumenta bastante ali, mas... Pô, diminui muito meus status, hein. Essa aqui... Vem, lixo, vem. Vem, isso. Caramba, o que que eu suguei do cara ali? Vem, lixo. Esses caras não são páreos para mim. É isso que está acontecendo aqui. Vem. Olha a chuva, olha a chuva. Aí parece São Paulo, é sol, é chuva, e do nada já chove de novo. Olha a ventania nas árvores, olha. Olha que combate aí, o cara vem ali parecendo o Griffiths. Vem. Olha o meu escudinho de merda aqui, ó, vem. Vem, safado, vem. Chama mais, vem todo mundo. Se não vier todo mundo, não tem como. Aqui eu tenho um bem escondidinho ali, ó. Dentro do mato. Inside the mato ali, ó. Ele aqui, ó. Sentado? Quem tá de cócora vira pipoca, hein? Aí vai o outro aqui, ó. Vem. Seu golpe foi muito lento. Você tá usando martelo? Nossa, mas tá on fire aqui, hein? Isso aqui é a corpo. Túnica de... Esse cara aqui não dropou nada? Pô, o drop rate é baixíssimo aqui, hein? Isso aqui não funciona? É a túnica. É mais pesado, aumenta a força. Esmagadores cortantes. Pô, velho, mas...
Aumenta a robustez, mas diminui tudo muito, velho. Pô, vai ser duro aqui achar uma roupa boa, hein? Essa roupa que eu tô aqui... Tão bagaçando. Olha que bonito. Olha esses raios de luz, hein? Eu posso equipar um arco? Eu espero que sim, né? Porque eu dropei umas... Eu dropei umas flechas. Aí, ó. Eu espero que eu consiga equipar um arco. Caramba, velho. Que bonito, hein? Olha lá, ó. Eu vim lá de baixo, hein? Ó, tem uns lobos ali, ó. Colina da Tormenta. E aí? O bode veio me... O bode... Ataca onde? Sai daqui. O bode veio me atacar, as ideias. O carneiro. Achando que aqui é bagunça. Muito achei que, ó. Vai vingar ele? Vai vingar aqui, ó, no Dake. Peguei até fígado, hein? Tem uns lobos ali, ó. Caraca, doideira, hein? Vamos seguindo em frente. Olha que bonito, velho. Do nada. Já deu essa loucura esse tempo aí, ó. Aqui eu já vou subir. Já tem um negócio aqui, uma árvore aqui, ó. Pegar item. Semente dourada. Semente. Caramba, bicho. Bonito, hein? Cadê o mapa? Caraca, velho. Seria bom dar uma salvada aqui, né? Se tivesse uma graça. Tem inimigo ali na frente, né? Tem um espírito ali, ó, brigando. Tá escrito aqui na mensagem. A gente derrotando todos de uma vez. Todos quem? Ih, já tomei spoiler, hein? Lobo. Ah. É. Mexi. Tranquilo, tranquilo. Ah. Eita porra. Pode vir. Vem, lixo. Pode vir, vem. Vem, lixo. Vem mais. Cadê o outro? Vem. Ficou sozinho aí, pá? Esse lobo está dominado. Vem, lobo. Pode vir mais. Olha, tem uma casa aqui, ó. Vamos ver, né? Google na minha casa. Vamos ver se tem alguém aqui. Vamos ver se essa pessoa que mora aqui, ela tem um... Uma cueca do... Branca. Dá uma salvadola aqui, né? Legal, hein? O jogo é bom mesmo. Frascos. Aumentar o número de frascos. Usar uma semente dourada. Sim. Ou é claro. Usar uma lágrima sagrada para aumentar a carga. Calma. Hold your horses. Começar com a Melina aí. Fala, Melina. Salve, Melina. I'm searching for my purpose. Given to me by my mother. Inside the Earth Tree, long ago, for the reason that I yet live, burned and bodiless. There is something for which I must apologize. I've acted the Finger Maiden, yet can offer no guidance. I am no maiden. My purpose was long ago lost. Caramba.
shall I turn your wounds to strength. Let my hand rest upon you. For but a moment, share them with me. Your thoughts, your ambitions, the principles you would follow. Agora sim eu vou pra destreza, hein? Ah, garoto. E vamos subir aqui, né? O que, que tem aqui, ó? Cabana da colheita atormentada. Caramba, velho. They crossed the sea for me. They fought for me. Only to have their arms taken. Their legs taken, even their heads taken. Taken and stuck to the spider. Did you know? If you're grafted by the spider, you become a chrysalid. It's quite a lark when you think about it. Ganhei uma pose nova, né? Chave de espada de pedra. Legal, interessante. Um foguinho. Pô, moço, tem que sair daqui, hein? A casa aí tá desmoronando. Tem um monte de lobo aqui ao redor, um monte de coisa. Vai dar ruim. E vamos subindo, né? Vamos subindo que só tem um caminho, que é pra cima. Esse aqui quebra, né? É foda, já cheguei, já quebrei tudo. E olha a árvore aqui, essa árvore vai quebrar, hein? Vai cair. A porra, três ali, bicho. Pô, no controle esse jogo é muito ruim, hein? Só dá pra jogar no teclado e mouse, olha. No controle, infelizmente, os caras fizeram... Os caras não conseguiram criar simplesmente o logo do botão, velho. Você joga com o controle, mas o jogo fica falando pra você os comandos no teclado. Olha outro ali, ó. Outro titã encoraçado. Encoraçado não, né? Colossal. Tem quatro ali, hein? Dá a volta neles aqui, ó. Eu vou matar esses caras, velho. Pô, eu vi a tática ali, hein? Um cara lutando contra eles ali também, ó. É isso mesmo, ó. Essa é a tática, ó. Essa é a tática, hein? É, então, eu também não sei, ô Masters. Os caras simplesmente não localizaram os controles, velho. Você joga no controle, ele fica dando os comandos do teclado. Doideira, velho. Aí eu procurei na Steam. Tá falando, velho, joga essa porra no teclado aí, mano. Porque o jogo... o jogo é isso mesmo, infelizmente. Vem. A briga de cego no escuro aqui, hein? Obrigado, obrigado. Acho que agora eu acabo com ele sozinho, vai.
Meu ataque foi mais rápido. Seta do Lorde. Beleza, valeu. Os caras simplesmente, mano, não colocaram. Você joga no controle, ele fala, é... Aperta o E aí. Você fala, mas que botão é o E? Foda. O jogo roda, entendeu? No teclado, no controle. Só que no controle, mesmo você jogando no controle, fala pra você os comandos do teclado. Uma porra. Esquisito, velho. Parecendo que aqui vai ter alguma coisa, hein? Vamos stick to the plan, né? Vamos seguir o plano, que é subir isso aqui. Pô, achei que o mapa seria um pouquinho mais detalhado, hein, velho? Esse mapa aqui tá... Tô achando ele meio... limitado. Cuidado com o perigo. E apontou pra lá, ó. Aí é foda, hein? O cara já me deu a boa ali e falou: Beware the danger. Tem safado aqui, ó. São dois, pelo jeito, né? Ah, o mapa vai ter que ir achando. Ah, beleza, pô. Mas eu vou achar em algum momento o mapa que mostra tudo. Eu vou ter que ir abrindo. Olha ali, mano. Tem um cara sentadão ali, ó. Eu também achei pequeno. Até quando fui achando o mapa, o meu amigo. Doideira, né? Essa porra. Aí é foda, hein? Era isso, né? Esse era o Beware the Danger. Olha isso, velho. Oh. Aí é foda, bateu no meu cavalo, eu já fico puto, hein? Sai daqui. Vem, lixo, vem. Saco de bosta. Pra saber onde tá o mapa, quando você abrir o mapa e ver uma imagem de uma lápide marrom, é porque a parte... Ah, legal, entendi. Vem, lixo, vem. Caramba, ele quebrou... Ele quebrou toda a minha estamina. Marreta de guerra. É, por enquanto não tem nenhuma lápide de mão. Não, não, não. Pode ir, pode ir. Não tinha alguma coisa pra dropar, não, né? Tranquilo, matei dois. São 15, né, pra matar ali. Tem que ir assim, tem que ir arrastando e matando aos poucos. Porque são muitos, né? Você pegou que classe ou Masters? Você pegou essa classe também, né? Eu vi você jogar. Ah, mano, eu não vou conseguir matar ele. Eita porra! Que é isso? O cara tá com uma bomba em mim, mano. Olha isso. Vem aqui, ó. Que é isso, velho. O cara... Porra. Cadê? Vem. Cadê o cara que tava sentado ali no mato? Eu matei ele. Vem. Vem. Pode vir.
começo a ser cercado aqui, né? Nada vai spawnar 15, cara. Por aqui, né? Espada reta do Lorde. Será que essa espada é boa para mim? Oh, parece que sim, hein? Mais pesada, né? Até o som da espada é diferente, hein? Passar adiante. Ok. São dois caras aqui. Puta, eu não consigo nem matar os dois, né? Quer dizer... Pera aí, dia aqui, hein? Esse cara do escudo grande, ele é chatão. Vem. Vem, palhaço. A tática dele de batalha é boa, hein? Vamos ver se a tática dele de batalha é tão boa quanto a minha. Haha! Eu estou na montaria. Ninguém me derrota. Ah, tem um cara caído aqui, ó, que eu não... Ah. Seta do Lorde aí, ó. Ah, agora eu consigo matar esse, hein? Só no shield agora, ó. Ah. Só cara, esse do escudo, ele é definitivamente o mais chato de matar, hein? Ai! Vem, bicho, vem. Cadê, vem? Cadê ele? Ué, cadê ele? Ele sumiu.
Faz sacanagem que ele simplesmente resetou e ficou ali parado. Eu dei a volta por cima do cara. Bastante seta, hein? Eu só não tenho um escudo. Quer dizer, eu só não tenho um arco e flecha, né? Vou matar ele assim, ó. Pô, essa montaria é muito boa, hein, velho? Sai daí, lixo. Me siga, venha. Venha mais, venha. Que é o limite, né? Olha que o range dele é absurdo, né? E ele... Você também não é tão forte. Pô, ele me regenerou 3 frascos, é isso mesmo? Tranquilo aqui, hein? Tranquilo, tranquilo. Eu não vou pra ali não, que eu tô com medo ali. Tranquilo aqui, ó. De buenas. E tamo indo aqui, ó. O caminho da carnificina é esse, ó. Busque furtividade. É, foi o que eu fiz. Sou um guerreiro furtivo. Barrete de soldado de infantaria. Pô, o bagulho aumenta tudo, velho. Olha, tá protege da chuva. Como que eu fiquei? É, eu fiquei meio feião, né? Meu boneco um pouco feio, mas tá bom. Protege do sol, né? Do sol, da chuva. O que que tá escrito aqui? Contemple, sorte. Cuidado com o estômago. Que é isso? Inimigo adiante. Beleza. Ah, que maravilha. Toca na graça. E joguem, amigos. Quanto que eu tô? 2.200 runas necessárias. Opa, acho que dá pra upar 2 aqui, hein? Vou aumentar a vitalidade desse aqui, ó. Isso aqui é bom, hein? Arcano. Ah, não dá pra... Tem que upar outra coisa, né? Posso upar esse aqui. Com força e destreza, né?
Nem sei, velho. Vamos upando aí que uma hora dá bom, né? Mas tamo indo, isso que importa, né? Vamos indo. Ó, aqui o meu chapéuzinho. Pente trio. Pente habilidade, pessoa patética. É isso, não tô entendendo nada do que essa galera tá escrevendo. Olha que belíssima imagem, hein? Caramba, velho. Olha. Doideira, hein? Que louco. Olha que bonito. Eita, lasqueira. Olha, velho. Olha. Bonito, hein? Olha essa texturinha aqui da pedra. Olha como tá bonita. Normal map aqui, ó. Funcionando direitinho, hein? Essas espadas aqui eu não consigo pegar, né? Seria bom, né? É boss. O boss tá... In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. Enfrentar esse cara. Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell. Que isso, velho? Vem, Margit the Fell. Pode vir. Olha ele aí, ó. O Margit the Fell. Vem. Vem, bicho. Vem. Ele veio. Ele veio. Ele veio. Ele veio, tá? Chegou derrubando as armas. Calma, calma. Ele é brabo. Tô sentindo que esse maluco aqui. Ai! Pô, errei os ataques. Errei os ataques tudo ali, velho. Beleza. Tiramos quase metade da vida dele. Suave. Vamos ver aí. Não tem um botão que eu corro? Tem um botão que eu corro, ou Masters? Qual que é o botão que corre? Vem. É só eu chamar aquele mesmo, hein? Olha o botão. Segurar o botão de rolar ele. Não, mas segurar o botão de rolar ele corre? Ah, tá. Ele corre. Pô, eu nem sabia que o boneco corria, bicho. Obrigado, Master. Estamos juntos.
Relish. Vem, pode vir agora, vem. Não tirei nada dele, hein? Ah, velho. Não sei se eu tento matar ele no controle, entendeu? Vamos ver se no controle dá bom. Eu não lembro também que botão que ataca no controle. Vamos ver. Vamos ver aqui se eu consigo rapidamente. Ó. Onde... já comecei a gastar. Aqui, ó. Aqui rola. E corre. Aqui defende, aqui ataca. Aqui rola. Quadrado vai encher vida. Beleza. Comecei bem. Beleza. Onde que é o E, mano? Tá vendo? Onde que é o E? Aqui é o E. Forgive me. To see whether or not and where it seems my worries were torrent had your measure from the very start, whereas I merely pretended. There is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the Round Table Hall gathering place of Tarnished Champ. Legal. E aí, eu posso ir? Very well. Vamos. Let my hand rest upon you for but a moment. Oh, vamos, é. Dá pra ir pra mesa redonda? Vamos. Sucesso, nem precisa enfrentar ele. GG. Já estamos na mesa redonda. Mesa redonda é o lugar onde os Maculas se reúnem, guiados pela graça devido a um pacto de não agressão. O combate é proibido no local. Legal, olha aí. Que bacana, hein? Olá. Oh, this is a rare occasion. I can't remember the last time a new tarnished made their way to the round table. Very well. As your senior. I bid you welcome. It is safe here. You may let down your guard. Tamo junto. Que loucura, hein? Olá. Hello. You must be new here. I'm... well, just call me Dialos. The honor of one's house holds little import in these lands. By the way, have you met a young woman named Lanya on your travels? She's my servant. But fickle as the wind. Take your eyes off her for but a moment and she's good as gone. If you find her, please be sure to tell me. Interessante, hein? Pior que eu não achei, não. Olá. Oh, I see you've just arrived. Sim. Welcome to the Round Table Hold. I'm Corin, a man of the cloth. I teach incantations, the strength granted us by the Two Fingers, and explore the secrets of the Golden Order. So that one day, if a tarnished of the Round Table Hold should become Elden Lord, I might counsel them, ensuring order regains its proper form, writing rule over them. Caramba! By the way, do you still see it? The guidance of grace. Sim. You do? Wonderful news. Most tarnished are blind to it these days. You are something of a rare breed. Tamo junto. What do you say? Care to learn an incantation of the Two Fingers? Sim. Caramba, é caro, hein? Eu nem tenho essa moeda aí. Mas eu quero aprender uma magia. The Golden Order shine through you. Tamo junto. Amém. Pô, tem vários lugares aqui pra ir, hein? Passar o tempo, subir de nível. A porta está bloqueada, ué.
Olá. A lasqueira. Se não oferecer. Eu não tenho essa moeda aí, velho. Olha quanta armadura legal, hein? Legal. Não dá pra passar também. Ferreiro aí, ó. Olá, ferreiro. No matter. It's all the same. Lay out your arms. Let's get smithing. Cinzas de guerra. Eu não tenho grana. Não tenho nada. Already. No matter. I see you've noticed the chains. Nothing special. I'm a prisoner and these are my chains. I'm trapped by the hold. I'm dying smithing for you fools. That's all there is to it. Tranquilo então, tamo junto, valeu. Venerar ainda, né? Não tenho venerar gestos aqui. Aqui, ó. Ah. Agora eu consigo, ó. Ué, não é esse aqui? Se não for esse, e não for esse, eu não sei qual que é. Não consegui também. Thank you.
Esse daqui é a mesma coisa. Também não. Greetings, great champion called by grace. I am Fia. Circumstances have compelled my stay at the Round Table Hold. Great champion, would you allow me to hold you? But briefly, perhaps you might share with me some of your lively vigor and your stout-heartedness. Doing so will grant me the warmth of a champion, and you, I am sure, will bear a Baldurkin's blessing. Do you think it vulgar, perhaps? Where I come from, it is a sacred act. Ah, my thanks, great champion. You are very warm. Bênção do baldaquino. What you felt light up inside you was a baldaquin's blessing. Though it is but a fleeting thing, I am afraid. Come back to me, should you require another. I will take you in my arms as often as you need. Caramba, o que que essa bênção faz? Me deixa forte? Interessante, hein? Usaremos, né? Legal, obrigado aí pela bênção do baldaquino. Já vim daqui, aqui desse lado. Ah, é aqui eu não tinha vindo, né? Aqui pelo jeito também eu não. Ai. Se eu pular ali eu morro, né? E aqui eu consigo abrir? Ah, tá. Essa aqui eu já fui? Já, né? Já passei, beleza, aqui eu já fui. Consigo abrir. Ué.
Caramba, velho. Do nada. É isso, hein? Ah, well then. May the Golden Order shine through you. Do Coliseu. Allow me a word of advice. As your senior, you are a mere visitor to the Round Table, nothing more. A house guest, yet to earn their keep. Remember your place, newcomer. Com certeza. Como que eu saio daqui agora, velho? Consigo passar por aqui. Como que eu saio daqui, velho? Tem que ser assim, né? Uma viagem rápida. Que doideira, bicho.
forte, hein? E a bênção já era? Porra. Não posso tomar esse primeiro golpe, né? Sério? Não tô de nada, eu curei e tomei o dano. Da porta dele aqui. Aqui. É, não sei, eu não vi nada ali, velho. Qual que é o símbolo que invoca o... Da porta, é. Eu fui lá e não achei nada. Se desse pra eu invocar meu cavalinho aqui, né? Nada, velho. Uma escrita amarela. É, não tô vendo não, velho. Antes de enfrentar ele, ah tá, beleza. Tô tranquilo, vamos ver aqui. Então vamos fazer essa tentativa aqui. Beleza, calma, tranquilo.
Aí, ó. Vamos. Aí, ele aqui, ó. O brabo. Ele aqui, ó. Feiticeiro Roger. Ah, garoto. Vem comigo, papito. Aqui, ó. Brabo, tá? Agora a gente passa, né? O problema sou eu. Cadê o feiticeiro Roger? Vai, Roger. Calma, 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 garoto. Caramba, o Roger bagaçou ele. Que é isso, Roger? Calma. Calma, Roger. Não, Roger, don't die. Roger, oh my god, Roger, não. Não, Roger, não. Você lutou bravamente, Roger. Porra, Roger. Porra, Roger foi totalmente pra cima, velho. O ofensivo. Tinha necessidade. Pô, mas com o Roger aí quase deu bom, hein? É que o Roger é full ofensivo, né? Pô, Roger, não se segura, pô. Tentar mais uma vez aí, né? Tá bom. Continuaremos no próximo capítulo. Não sei quando. Feiticeiro Roger. Vamos, Roger. Ele aí, ó. Tamo junto aí, Roger. Vamos lá, dá um help aí que o bagulho tá louco. Roger não defende, não esquiva. Roger é full W. Calma, Roger. Olha lá, ó. Calma, Roger, calma. Olha lá, Roger. Eu vou te ajudar e morro. Muito dano, hein? Não, eu deixo, né? Mas eu aproveito que o cara tá focando ele pra eu dar dano também, né? É o G.
foda é isso, que ele tá batendo em um, do nada ele já vira a moquetada em você também. Olha isso, caramba, Rogério, não tem necessidade disso tudo não. Pô, tem um golpe. Tem golpe dele aí que não tanca, né? Calma, não, Rogier. Oh my god, Rogier. Tava dando tudo certo, Rogier. No 1x1 que é duro. No 1x1 eu não consigo. Pô, velho, tá de sacanagem. Pô, tá de sacanagem, velho. Quase, hein? Mais uns 15 ataques nele, uns 20 matava. Ajuda nós hoje, pelo amor de Deus. Manda uns 3 hoje e aí, pelo jeito, tá foda. Pô, ele já começou com esse golpe aí, é foda, hein? Calma, Rogier, calma. Ó, Rogier, mano. Caramba, Rogier. Rogier não tem botão de defesa não, tá? É difícil pra caralho. Pensa que o Rogier tá vivendo perigosamente, velho. Valeu. Valeu o boi aqui, né? Nem o Rogier também não tancou. Tamo junto aí. Continuaremos logo mais. Não, criticar a mensagem não. Valeu. Chefe Edinho. Vou tentar mais uma. Vai, The Last, The Legend. A última, hein? 2 horinhas de live, tá bom, né, ô Masters? Mano, esse bagulho tinha que estar aqui, ó, gigante, escrito ajuda. Help. Send help. Igual os bots do CS.
tenso, André. Pô, Roger, não vai assim pra cima dele, não, Roger. Mano, eu esquivei, velho. Pô, sem maldade, eu esquivei. Pô, Roger, não toma uns combos dele, não. Pô, olha isso, velho. Roger tem godel. Pô, Roger morreu. Tiramos nem metade da vida do cara. Ai, Roger. Aí é foda, já tomei uma vida. Vamos, Roger, avia. Mano, chegou tipo num cantinho assim, velho. Chegou tipo... Nossa, super pouco, velho. Foi quando o Roger é mais corrido. Eu não posso ficar junto com o Roger. Eu tenho que dar a volta. Pera aí, Roger. É muito louco. Tá, mano, se com o Roger é difícil, imagina sem. Vem, lixo, vem. Fiz um. Pô, esse golpe da marreta dourada, velho. Não dá. Ó, aqui pula, aqui ataca, aqui rola. Ó, aqui, beleza. Aqui defende, vamos lá. Tranquilo. Vamos lá, Roger. Mano, olha como o cara já começou, velho.
consigo curar o Roger. Pô, o Roger amassou agora, hein? Olha isso, sem maldade. Ah! Ah! Tranquilo, né? Rapaziada, continuaremos essa gameplay amanhã, se tudo der certo e nada der errado. Como que volta aqui pro menu principal, velho? Tamo junto. Valeu, André, por ter colado. Valeu, Master. Estamos junto por toda a ajuda aí também. Amanhã estaremos de volta. Se pá, né? Se não, estaremos de volta só quarta. Se não, não sei quando. Tamo junto. Forte abraço. Um beijo no seu sorriso. E tamo junto.